A Nunes de Metal declara aberta a primeira reunião especial da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. A presidência solicita os senhores deputados que façam os seus registros biométricos no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione o digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião da comissão nesta sessão legislativa. E essa reunião se destina a eleger o presidente e vice-presidente. Ela funcionava que dia? Qual? A meia-noite. A meia-noite do quarto-feira. Quarta-feira é terça. A saúde não tem jeito. Ou terça ou quinta de manhã. Não, terça, vamos fazer terça. Filho. Porque quinta de manhã, tem como é que tá quinta de manhã? Não, normalmente eu fico duas quintas-feiras no mês aqui e as outras duas eu estou lá na região. Terça-feira, 10 horas da manhã. Ótimo. Eu vou verificar, tá? O seu problema é na terça de manhã? Então, vamos conversar só com o outro. Vai ter que ser na terça. Ou é terça ou é quinta. Oswaldo, você quinta mora aqui. Você teria disponibilidade terça-feira de manhã? Qualquer hora. Você teria? Terça, 10 horas da manhã. Eu já ganhei uma semana toda. Aí tem tempo para a gente marcar agora, depois da reunião. Tá. Aqui é só a eleição. Informamos que estão registradas as candidaturas dos senhores deputados. Deputado Noraldino, que se candidata a presidente dessa comissão, e o deputado Gustavo... Raul Belém. A Raul Belém, que se candidata a vice-presidente. É, não tem jeito, né? A presidência submeterá as candidaturas à votação pelo processo nominal, em conformidade com o artigo 259, combinado com o inciso 6º do artigo 9º do Regimento Interno. E será eleito o candidato que obtiver o voto da maioria dos membros da comissão. Os senhores deputados deverão selecionar o candidato à opção branco, se assim o desejarem, confirmar o voto e posicionar a digital no leitor, observando se o painel, se o voto foi computado. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de presidente, tendo como candidato o deputado Noraldino. Em votação... Muito bem. Noraldino é não. Peraí, aqui como é? Noraldino é não. Aqui, né? Põe ele mesmo agora. Confia. Acho que eu tô dentro da arma. Quer que eu passe para você? Dando certo. Meu Deus. Olha, deu erro. Vai. Sim. Ok. Deu uma aparecida. Não, deu. Lá está o dinheiro. Ah, tem um delay, né? Agora, ah, tá. Agora tem que pega. Já deu 3 votos já. Mas tá, eu acho que eu. O senhor já votou também. Só um minutinho. Só aguardar que ele. Ah lá, você votou. Eu votei.
só falta o Carlos Pimenta. Raul conseguiu votar? Não, pera aí. Raul, pô. Esse aí, Raul. Muito bem. Agora o senhor vota. É branco, tá? Já deu certo, Carlos. Ele era mais cabeludinho nessa foto, né? Não, totalmente. Ele era mais cabeludinho nessa foto aqui. Tinha franjinha. Não registrou ainda não, está processando. Pois é. O Raul não está operando nada assim. Sem açúcar. Sem açúcar. Mas eu converso. Você põe uma. Ele deu um açúcar e duas gotinhas, meu Deus, por favor. Pronto. Aqui é 20 minutos. Então bota para. Muito bem. Como resultado, o deputado Noraldino recebeu. Foi votado por unanimidade, 5 votos. Proclamo eleito para presidente o deputado Noraldino. A presidência submeterá a candidatura e votação pelo processo nominal, em conformidade também com o mesmo artigo do nosso regimento interno, e será eleito como vice-presidente o candidato que obtiver a maioria simples dos votos. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidente, e como candidato nós temos o deputado Raul Belém, em votação. Fazer a mesma coisa que você. Vou fazer a mesma coisa que você, Raul. Vou demorar um catiquinho aqui, Raul. Aí, Oswaldo, demora um catiquinho. Estou cantando errado. Esse tem aqui, tá? Aqui. Também devia roiar, Raul. Eu votei? Eu subi essa foto aqui para complicar. Eu já saí lá. O meu também. Não, meu já. Eu não estou querendo ajustar. A sua foto. Ah, aqui, no, eu ia. Meu... Já está lá. Está lá o amarelinho. Lá de São Paulo. Eu não consegui votar. Meu deu menos um. Ah lá, o Gustavo foi menos um. É errado isso. Menos um não, sabe? Senhor presidente. Quais são os votos que foram computados? Sim. Sim. Eu quero saber quais foram os votos que foram computados aqui. Quem ficou faltando? Só ficou faltando. Só o meu. Senhor presidente, eu declaro o voto em mim mesmo. Então, nós, com a votação declarada do deputado Raul Belém, ele está votando. Nele mesmo, nós temos a unanimidade dos votos, 5 votos também recebeu o deputado Raul Belém. É registrar o meu também que deu erro na votação para o Raul Belém. Agora que consertou. Não, tá, já está computado já. Todo mundo, unanimidade. Declaro eleito para vice-presidente o deputado Raul Belém. Quer meu dedinho pesar? O seu está melhor que o meu. Cavado o dedo podre. Declaramos eleito por unanimidade, empossado como presidente da comissão, o deputado Noraldino, a quem passamos a direção dos trabalhos. Na oportunidade, eu quero agradecer os votos recebidos por todos os membros dessa comissão, deputado Raul Belém, deputado Carlos Pimenta, deputado Gustavo Santana, deputado Oswaldo Lopes,
a quem agradeço a confiança recebida por esses votos e declaro empossado como vice-presidente o deputado Raul Belém. Eu indago aqui aos meus colegas, quero passar a palavra aos colegas membros da comissão para usarem da palavra. Com a palavra, deputado Oswaldo Lopes, em seguida, deputado Raul Belém, em seguida, deputado Carlos Pimenta, em seguida, deputado Gustavo Santana. Boa tarde a todos. Presidente Noraldino, vice Raul Belém, deputado Carlos Pimenta, Gustavo Santana. É com muito orgulho, né, que hoje eu faço parte de uma comissão de extrema importância, né, aqui em Minas Gerais, no qual fiz também, na Câmara Municipal, em Belo Horizonte, fui vice-presidente da Comissão de Meio Ambiente, aqui em Belo Horizonte, na Câmara Municipal. Desenvolvemos um trabalho muito importante. Uma delas, que eu posso citar aqui, foi o embargo da Impabra, mineração pau branco, ali atrás da Serra do Curral, que também, né, tem extraído mais de 100 caminhões de minério por dia, e ali também existe um risco iminente, existe uma barragem, tá? Vou falar para vocês aqui, talvez vocês não saibam, mas ali atrás da Serra do Curral tem uma barragem na Serra do Taquariu, que existe um risco também iminente dela vir a romper. Fui vereador em Belo Horizonte em 2016 a 2017. Hoje faço aqui parte aqui da Comissão de Meio Ambiente com o Noraldino, que também é da causa animal, assim como eu. E nós temos muito orgulho de estarmos juntos aqui, caminhando, né, nessa trajetória, numa luta incansável, né, Noraldino? A causa animal, hoje em dia, é a nossa principal bandeira. É por ela que nós fomos eleitos. E nós temos aqui um pacto de caminharmos juntos. Aqui não existe vaidade, não existe ego. Eu e Noraldino, nós temos um compromisso muito importante que será assumido aqui na Assembleia, e também gostaria de contar com o apoio dos nobres deputados que compõem aqui essa comissão, a fim de sanarmos, né, todos os problemas oriundos, né, com esses problemas de barragem que estão sendo ameaçadas de rompimento, e a causa animal, que para mim é uma das bandeiras mais importantes. Mas é isso aí, só para agradecer mesmo, Noraldino. Obrigado aqui pela fala. Tá? Grande abraço, vamos trabalhar junto. Muito obrigado, deputado Oswaldo Lopes, deputado que tem se mostrado aí o comprometimento com as causas ambientais, as causas de defesa dos animais. E agradeço, é um prazer enorme estar trabalhando com Vossa Excelência aqui nessa comissão. Passo a palavra ao deputado Raul Belém. Presidente, caros colegas deputados que compõem essa comissão, quero dizer que é um privilégio estar na vice-presidência de Vossa Excelência, que é o presidente do nosso partido também, e eu tenho o privilégio de chamá-lo de amigo e sei do seu empenho em relação ao meio ambiente durante toda a sua vida pública. E isso certamente, a sua presidência aqui na casa, nessa comissão, irá fortalecer muito o tema, que é um tema que nós enfrentaremos grandes desafios. Nós tivemos aí essa catástrofe recentemente e temos muitas outras bombas a serem desarmadas, especialmente na questão de prevenção, né? Eu creio que nós teremos muitas oportunidades de debater aqui nessa comissão a responsabilidade do Estado durante em relação a todo esse processo que sucedeu e outros tantos processos que estão em condições de vulnerabilidade. Quero aqui dizer que é uma comissão que eu tenho o privilégio de fazer parte. Eu fui presidente da Comissão de Meio Ambiente
quando participei da Câmara de Vereadores da minha cidade, eu tive essa honra também. E nossa comissão está fortalecida com os membros, que são pessoas que têm uma certa experiência em relação ao tema da nossa comissão. E eu quero dizer que todos os companheiros podem contar comigo integralmente, e em especial o povo mineiro, porque nós estamos aqui para realizar um trabalho sério de um tema extremamente sério e relevante. Muito obrigado, senhor presidente, caros colegas de comissão. Agradeço as palavras do deputado Raul Belém. Reitero a satisfação de trabalhar com meu colega, colega deputado, colega de partido, Raul Belém. Muito obrigado por fazer parte dessa comissão e estar aqui na nossa vice-presidência. Eu passo a palavra agora ao deputado Carlos Pimenta. Meu caro amigo Noraldino, presidente da Comissão de Meio Ambiente, quero também cumprimentar o deputado Raul Belém, vice-presidente, deputado Oswaldo, e o deputado Gustavo Santana. Eu quero primeiro dizer da minha satisfação, pela primeira vez, fazer parte como membro efetivo da Comissão de Meio Ambiente. Sempre eu frequentava esta comissão, trazendo problemas, trazendo projetos, discutindo, mas nunca pude e nunca tive a oportunidade de participar dela como membro efetivo. E agora eu vejo que essa comissão ela tem uma grande missão a ser cumprida. Nós estamos vivendo em Minas Gerais um momento muito agudo, muito grave, com rompimento de barragens, ameaça de rompimento de barragens, que traz um prejuízo muito grande, né, para o meio ambiente, contaminando rios, contaminando solos, trazendo problemas sociais também muito graves. E eu acho que, nesse ponto, a gente tem que ter uma consciência da nossa responsabilidade. Vi aqui a criação de uma comissão parlamentar de inquérito, mas mais importante do que a comissão parlamentar de inquérito, que tem prazo para iniciar e prazo para terminar, é a presença permanente, perene da Comissão de Meio Ambiente, que vai, ao longo desses próximos 4 anos, dessa legislatura, que vai procurar exercer o seu papel, que é o papel cotidiano, é o papel do dia a dia. E isso aí é uma missão muito grave para nós e muito importante para todos nós. Eu queria também chamar a atenção, presidente Noraldino, que nós não podemos esquecer de que uma grande missão nossa, uma grande procura, uma grande conquista nossa será conseguirmos um equilíbrio entre os projetos produtivos do nosso Estado. O Estado é um Estado minerário, é um Estado em que a nossa economia ela fundamenta-se muito nas questões minerárias. Isso faz parte, né, das receitas do Estado de Minas Gerais. Nós temos que encontrar esse equilíbrio entre o meio ambiente e os projetos produtivos. É claro que agora todo mundo quer condenar os projetos produtivos, porque está muito aflorada essas questões sociais, mas nós temos que procurar fazer com que a gente tenha o bom senso e seja implacável, sim, na execução das leis, no cumprimento das leis ambientais, para que ocorrências, desastres iguais os que aconteceram, não venham ocorrer mais. Mas procurarmos, de certa maneira, fazer com que a gente possa encontrar esse consenso, esse equilíbrio, para que a gente possa proporcionar ao povo de Minas Gerais as condições deles explorarem a terra de uma forma razoável, sem agredir o meio ambiente, mas também sem aquelas perseguições implacáveis a quem quer produzir neste Estado. Eu vejo aí que muitas vezes as leis elas são extrapoladas porque o meio ambiente do nosso Estado, não essa comissão, ela classifica quem quer produzir, o pequeno produtor rural, o pequeno sitiante, como verdadeiros bandidos. Isso nós não podemos concordar. Eu acho que é muito importante que a gente tenha
esse senso de equilíbrio, que a gente venha rever as leis, se elas estiverem erradas, que a gente venha propor nova legislação à medida que for necessária, mas sempre visando a proteção, né, do ganha-pão de milhares, de milhões de pessoas que moram. Agora mesmo eu estava, antes de entrar aqui na comissão, no plenarinho 1, eu fui abordado por um produtor que nem é da minha região, ela é da região ali mais do Baixo, do Jequitinhonha, e ele falou assim: olha, eu estou aqui hoje querendo mostrar para vocês as multas que eu estou recebendo, né, de uma forma totalmente equivocada, porque eu estou explorando uma terra que é minha, que já tem a licença para explorar, e vem ali a fiscalização e começa a inventar isso, começa a inventar aquilo. Então, eu vejo que a gente tem que ter esse equilíbrio. E nós estamos aqui é para garantir também esse equilíbrio. Se a comissão for convocada para a gente discutir as questões das barragens, a agressão do meio ambiente, nós não vamos nos furtar, não. Nós vamos lá, sim, nós vamos discutir aqui, fazer audiências públicas, onde quer que seja. Porque essa comissão é a comissão perene, é a comissão que vai permanecer durante todo o tempo. Comissão parlamentar de inquérito faz aquela confusão toda, depois acaba e muitas vezes não resolve absolutamente nada. E a verdade é essa. Né? Eles têm muitas vezes o foco de punir, e nós queremos, o nosso foco é o foco de proteger. Então a diferença da comissão de meio ambiente com as comissões transitórias é isso. Elas atuam em determinado momento, faz aquele estardalhaço, né? E muitas vezes não acontece absolutamente nada, ficando para essa comissão, né, a responsabilidade de propor as leis, de fiscalizar as leis. Então, eu acredito que nós vamos alcançar esse equilíbrio aqui no decorrer dos anos, com a experiência que Vossa Excelência tem, que é um defensor muito grande, né, da fauna, da flora também, e a gente pode cumprir a nossa missão, que é proporcionar a quem quer trabalhar condições de trabalhar dentro da lei, estritamente dentro da lei, evitando os excessos e evitando também aquelas pessoas que querem burlar a lei e acabar com o nosso meio ambiente. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta, pelas palavras. Agradeço a oportunidade de estar trabalhando junto com Vossa Excelência nessa importante comissão, talvez uma das comissões mais importantes dessa Casa Legislativa, onde nós, os deputados, membros efetivos, nós teremos muito trabalho pela frente, serão muitas discussões, muitas audiências públicas, muitos debates, para que nós possamos assegurar a palavra que foi esquecida por muito tempo, que é a sustentabilidade. Então, obrigado pelas palavras. Eu passo a palavra agora ao deputado Gustavo Santana. Bom dia a todos. Primeiro, parabenizar meu grande amigo, foi eleito agora presidente, Noraldino, esse deputado que é um exemplo não só para Minas, mas para o Brasil, de um trabalho sério, dedicado em defesa dessa causa que você sempre carrega essa bandeira. Parabenizo aqui nosso amigo Raul Belém, que eu tenho o prazer de estar com ele aqui nessa comissão. Família essa que amiga já desde o meu pai, da época do pai dele, desde a época de Secretaria de Agricultura, e acompanhe o seu trabalho, tenho certeza que vai somar muito aqui como vice-presidente na comissão. Meu grande companheiro Oswaldo Lopes, seja bem-vindo, eu tenho certeza que vai somar também muito. Carlos Pimenta, esse aí, já figura conhecida da casa e de todos, pelo trabalho sério que vem desenvolvendo. Mas eu vou só reafirmar aqui a palavra do que me antecedeu. A comissão hoje, para mim, é uma das mais importantes no momento que a gente está passando hoje em Minas, vai ser do meio ambiente. E nós temos que ter uma responsabilidade muito grande, como dito aqui pelo deputado. Agora não adianta. É importante fazer, não vou falar que não é a CPI, é importante, tem várias coisas que vão fazer, é importante, mas o pior já aconteceu. Nós temos que achar o caminho e trabalhar com dados sérios, de cobrança, para que não aconteça mais. Isso é o mais importante. E não deixando também da sustentabilidade, falado pelo presidente, como o deputado Carlos também, que nosso estado é um estado de produção, não só mineral, produção agropecuária. Eu defendo muito o setor produtivo, como fiz na Comissão de Agropecuária
e fui mantido lá de novo para defender. É lógico, temos que cuidar do meio ambiente, mas de uma forma que se encontra um caminho que as duas andam de braços dados, que nós não podemos deixar esse Estado tão grande, tão produtivo, Minas Gerais, ficar parado. Então, vocês contem com esse deputado, eu sei que teremos que fazer várias audiências públicas e estarei em todos, mas para defender também não só o meio ambiente, mas o setor produtivo, que é o que nós precisamos para desenvolver nosso Estado. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Gustavo Santana. Obrigado pelas palavras. Com toda certeza aqui, essa comissão terá que buscar esse equilíbrio. Mas, com toda certeza, quando a balança entre os pesos e estiver a defesa da vida e a defesa do poder econômico, nós temos que preservar o poder, ou a defesa da vida. Porque de nada adianta nós termos um Estado com o desenvolvimento em pleno vapor e acabando com o nosso meio ambiente. De que adianta nós termos aqui grandes empresas explorando dia e noite os recursos minerais e um risco de rompimento de barragens como a barragem de Paracatu, que pode, se vier a romper, acabar com o nosso Rio São Francisco por 100 anos. Então, como o deputado Gustavo colocou, e é um deputado muito respeitado nessa casa, deputado Carlos Pimenta, deputado Oswaldo Lopes, deputado Raul Belém, nós teremos aqui uma comissão que eu acredito ser a comissão mais importante dessa casa. Não só para poder fazer cumprir as leis, mas para trabalhar as alterações das legislações que são necessárias alterarem. O que aconteceu com o rompimento da barragem de Brumadinho é, sim, uma prova da fragilidade do nosso sistema legislativo com relação ao meio ambiente. E nós temos que alterar. Se houvesse essa alteração após o rompimento da barragem de Mariana, possivelmente nós não teríamos vivenciado esse novo episódio. Então, nós temos que trabalhar, e eu peço aos deputados para se debruçarem agora no projeto da reforma administrativa que está vindo, para essa casa, já está nessa casa para ser avaliada, porque na reforma administrativa, e a parte que eu comecei a fazer o estudo, que é a parte ambiental que cabe a essa comissão, existe uma fragilidade muito grande no sistema de fiscalização. Foi antes do rompimento da barragem, e a reforma administrativa ela traz uma flexibilização muito grande no sistema nosso de fiscalização, e que nós não podemos permitir que aconteça, além de várias distorções que tem na reforma administrativa com relação a... Vou citar um exemplo claro, e nós, na reforma administrativa, ela cancela o cargo de... extingue o cargo de secretário adjunto de meio ambiente. Secretário esse que está na Lei 21.972 como secretário executivo das câmaras técnicas do Conselho Municipal, do Conselho Estadual do Copan, das câmaras técnicas. Então, quem que vai estar? Eu acho que nós temos que agora ter calma, fazer análise dos processos com muita cautela, com muito zelo, dar oportunidade às organizações não governamentais de participar diretamente dessa comissão, que são pessoas que dedicam grande parte da sua vida, grande parte dos seus recursos para defender a vida, e aí eu levo ela em toda a forma de vida, o ser humano, a defesa do meio ambiente, a defesa dos animais. Então, é necessário que nós possamos abrir um pouco mais essa comissão e dar ouvido a essas pessoas que têm muito a contribuir com os nossos trabalhos. Eu tenho certeza que nós teremos aqui uma comissão extremamente atuante
e que, ao final dos trabalhos, nós poderemos contribuir muito para a evolução da legislação ambiental e também para a cobrança da aplicação dessa, da legislação. Deputado Carlos Pimenta, o que nós não podemos hoje mais aceitar é que haja essas distorções, distorções claras e já comprovadas. O rompimento da barragem de Brumadinho é uma demonstração clara da falha no nosso sistema ambiental, no nosso sistema de licenciamento. E um ponto que nós devemos tocar, e eu estou acabando de elaborar uma proposta, um projeto de lei, é o nosso sistema de automonitoramento. O Brasil não tem maturidade para manter esse sistema de automonitoramento. E aí, se nós continuarmos deixar isso acontecer, nós vamos continuar vivenciando vulnerabilidades como a que nós estamos vivenciando hoje. Você imagina uma grande empresa contratando uma outra grande empresa para assegurar, para dar o laudo de segurança das barragens. E foi claro e notório que essa empresa não poderia atestar a realidade da segurança da barragem de Brumadinho, o que ocasionou centenas de mortes. Isso o que nós já sabemos, né? Então, eu quero dizer aos nobres parlamentares que eu vou usar todo o conhecimento que já possuo. Já fui secretário executivo do Conselho Municipal de Meio Ambiente de Juiz de Fora, já fui secretário de Meio Ambiente na cidade de Juiz de Fora. Eu tenho um pouco conhecimento, mas tenho muito a aprender. E vou dedicar grande parte do meu tempo na minha vida parlamentar para estudar todas as questões ambientais, a pauta ambiental, para que nós possamos, nessa comissão, trazer um resultado, o resultado que a população quer. E eu tenho certeza que todos nós teremos o mesmo objetivo, melhorar a qualidade de vida de toda a população mineira. Muito obrigado. Agradeço as palavras de todos os parlamentares. Nós estamos aqui determinando, em acordo com os colegas parlamentares, a data das reuniões desta comissão, as reuniões ordinárias, que ocorrerão todas as terças-feiras, no horário das 10 horas. Né? Nós tínhamos uma outra data marcada, mas ia coincidir com o horário de reuniões de outros deputados, então nós entramos em acordo nessa data, e quando houver necessidade de uma reunião extraordinária em outro horário, ela será convocada. Eu agradeço todos os membros dessa comissão, todos os assessores, e já deixo aqui convocada uma reunião extraordinária para hoje, às 18 horas, para que sejam com a finalidade de aprovação de requerimentos, entre eles a primeira reunião que será proposta aqui, audiência pública para debater o rompimento da barragem de Brumadinho, as causas, as consequências e a segurança das barragens no estado de Minas Gerais. É um tema que a sociedade mineira espera a manifestação dessa casa, e nós teremos aí a oportunidade de aprovar esse requerimento e essa importante audiência pública a ser debatida. E entre esse requerimento, teremos vários outros que poderão ser apresentados já na reunião extraordinária dessa terça-feira, às 16 horas. Eu agradeço a todos. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, hoje, às 18 horas, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.